Fala galera, tá começando mais um Spark Tech diretamente do South by Southwest. E eu queria falar sobre um dos projetos mais incríveis em realidade virtual que eu vi até hoje. É o Maestro, criado pela Penrose. Se liga! Esse é um dos meus cases favoritos de todo o Innovation Awards. Mas antes de explicar o case, que é o Maestro, que está indicado em duas categorias no Innovation Awards, tanto na inovação entre conectar pessoas, quanto a parte de realidade virtual, eu queria falar sobre a empresa por trás de todo esse desenvolvimento. Então, a Penrose Studios, que fica em São Francisco, os responsáveis pela criação da Arden's Wake, que é uma das experiências VR mais legais que eu já utilizei. Eu não conhecia, tá? Ela já tem quase um ano, foi lançado no Tribeca e também foi destaque do Sundance na parte de realidade virtual. É uma experiência de 15 minutos, que sinceramente quando terminou achei que tinha sido em 5. E é um curta que conta uma história extremamente emocional. E pela primeira vez eu usei um VR que eu falei, putz, eu acho que eu consigo ficar uma meia hora vendo uma experiência de VR se ela foi desenhada dessa maneira. Recomendo muito que vocês deem uma olhada, de preferência com óculos de realidade virtual. Ver o vídeo 360 não é a mesma experiência. O projeto que tá lá, que tá inscrito, não é esse, mas é o projeto responsável por criar esse, que é o Maestro. E aí foi a parte mais legal. Eles colocaram óculos e eu me conectei nessa plataforma. Então eu tava tipo no meio de uma reunião com outras três pessoas do estúdio. Uma delas era a Bruna, a pessoa responsável por toda a animação da experiência VR que eu tinha acabado de ver. E a gente tava ao vivo, ela tava em São Francisco, ela não tava ali, e outras duas pessoas estavam em outros dois lugares. Segundo a Bruna, ela não consegue mais se ver desenvolvendo vídeos em realidade virtual sem essa plataforma, porque ela passa todo o direcionamento para a equipe, ela traz as anotações, todo mundo consegue expor o ponto de vista, ela consegue testar as câmeras. Eu consegui ver o quanto isso influenciou no Arden Wake, que foi a experiência VR que eu vivi lá, porque claramente você consegue ver como cada detalhe foi pensado para uma experiência de realidade virtual. Bom, galera, é isso. Eu gostei demais do trabalho da Penrose Studio. Eles foram super legais com a gente lá no stand também. Rolou essa troca tão legal num evento como esse, de conseguir falar com o diretor, de conseguir falar com os criadores. E vale a pena ficar de olho no trabalho do estúdio. A segunda parte dessa animação vai ser lançada esse ano no Tribeca também. Beleza? Então você já sabe. Curte, compartilha, se inscreve no canal. Fica ligado que vai ter mais vídeo do South by Southwest aqui. Valeu!